Diabo. E eu hoje acordei querendo ver o mar. Eita, galerinha, que sabadou! E nesse sábado tem Talento em Foco, Palco Móvel Show! Onde nós vamos prestar uma homenagem ao nosso queridíssimo artista lá do Rio Grande do Sul, tchê! Armandinho, meu camarada! Vamos lembrar do nosso tempo lá em Tramandaí, Rio Grande do Sul, filho do Armandinho, desenho de Deus, quando Deus te desenhou! E é claro, vamos receber os artistas em foco aqui do Ceará, Decal, o nosso queridíssimo do Carnaval, e ainda a pequenina notável, Jéssica Come. Ué, no Palco Móvel Show, Talento em Foco, às 8 da manhã, a live volante, às 10 horas, a live da JM, Palco Móvel Show, valeu! Ele deve ter caprichado pra valer, botou muita pureza no seu coração.